principal função do relacionamento com os cavalos é fazer com que eles se sintam respeitados, né? Acima de tudo, que eles se sintam respeitados. Realização pessoal com eles é a de se sentir unidos a eles. Sou muito grato de poder estar aqui com eles. E a gratidão aumenta porque a gente sente que eles também são muito gratos, né? Que eles respondem a esse. A nossa ação de amor tem uma resposta imediata deles. De gratidão também. E aí a gente convive de uma maneira simples, assim, uns com os outros. É quase que um privilégio poder estar com eles dessa forma. É porque eles são animais. São animais de grande porte que a humanidade tem usado eles para trabalhos pesados, para diversão, para corrida. Então eles já têm um sentimento de muito ruim, né, de serem maltratados assim. O processo de dar banho num cavalo é simples. Primeiro você tem que conhecer o cavalo e saber que tipo de reação ele pode ter quando a gente está mexendo nele, na pata dele, nas partes mais delicadas dele. Então, por exemplo, esse cavalo é um cavalo que pode tomar banho assim, quase que solto, comendo. Tem alguns que são um pouco assustados, que eles precisam ficar presos. E aí você molha ele pelas patas para começar, para eles não ficarem, não tomar um choque, né? E molha bem o corpo dele inteiro, joga um shampoo especial para cavalos. E aí esfrega bem para tirar a gordura do corpo. Aí enxágua, às vezes faz duas vezes, ensaboa ele duas vezes em enxágua. Depois colhe os carrapatos, penteia. Não precisa secar, que são animais de sangue quente, eles secam rapidinhos, assim, sozinhos. A ferramenta é uma escova dessas comuns de lavar roupa. Aí tem umas ferramentas que são mais específicas, né? Que essa aqui, que ela é de ferro, então ela arranha, né? Porque eles têm um couro duro. Arranha e tira toda a possibilidade de ácaro, de qualquer coisa agarrada neles. Depois tem um rodinho que você passa assim e ele fica bem, bem seco. Tem um pente de ferro, né? Que o pelo. O pelo dele é bem grosso, o rabo, na crina. Então um pelo de ferro para poder aguentar ali, ó, se embaraçar. Esse tá bem embaraçado.
tarefa que eu exerço no reino, além de dar banho nos cavalos, é manter o pasto deles renovado, né? A gente roça os pastos, manter as cercas firmes, né? Porque com o tempo as cercas vão se deteriorando, então a gente tem que ficar fazendo manutenção. Muito mais na área da manutenção, assim, além de banho. Que a gente desenvolve com eles é simplesmente deixar que eles sejam o que eles são, como criaturas. A gente não espera nada deles, nós damos tudo para eles, todas as condições de hospitalidade, de alimentação. Nós não montamos, nós não utilizamos ele para nada. Nós só damos para ele todas as condições para que eles vivam e sejam felizes e livres. Minha sensação pessoal é de gratidão mesmo. De poder estar junto com eles, poder sentir a presença deles, poder se doar para eles e ver que eles também respondem a essa doação. Eles demonstram gratidão.